pessoal do N1 Play, sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós estaremos entrevistando a jornalista e apresentadora do Jornal do Almoço na NSC de Criciúma, a Denise Medeiros. Denise, seja muito bem-vinda aqui à nossa entrevista. Olá, tudo bem? Começar agradecendo pelo convite. Vou adorar bater esse papo aí sobre jornalismo, gosto muito de falar sobre a minha área. Denise, primeiro fala sobre jornalismo. É, se você sempre quis ser jornalista, ou você tinha outros planos e do acaso da vida você virou jornalista, tá aí hoje atuando na profissão como apresentadora, editora, coordenadora, muitas coisas, não é isso? Explica um pouco pra gente. Pois então, sempre que eu olho para trás, assim, na verdade, o jornalismo não foi minha primeira opção, minha primeira escolha profissional. Mas hoje, olhando para trás, eu me lembro que quando eu era criança, eu adorava ficar escutando as conversas e anotando, e ficar nessa coisa meio investigativa, assim, sabe? Escutando as histórias, escrevendo e tal. Então, talvez isso tenha um quesinho aí de jornalismo. Mas a minha história com a comunicação começou, na verdade, com a publicidade e propaganda. Eu sempre gostei muito de fotografia, sempre fui muito uma pessoa de imagem, então gostava de fotografar, não de ser fotografada, então sempre fotografando, gosto de iluminação, esse tipo de coisa. E aí, por conta disso, eu escolhi fazer publicidade e propaganda, porque na época era um dos cursos que fazia sentido com o que eu gostava na área de fotografia. E aí fiz o curso todo de publicidade e propaganda e acabei indo trabalhar numa produtora de vídeo. Ali estava quase me formando em PP e fui trabalhar numa produtora de vídeo. E ali eu comecei a me encantar um pouco mais por essa área do audiovisual. E essa produtora, depois de um tempo que eu estava trabalhando lá, eles abriram uma TV comunitária na época. Era na TV a cabo, então as cidades têm essa particularidade de quando tem uma TV a cabo, eles têm que ceder alguns canais para produtores locais mesmo. E aí essa produtora acabou assumindo um canal de TV na TV a cabo. E eu gostava muito de música na época, ainda gosto, mas né, era muito ligada assim em novidades da música e tal. E aí me convidaram para ter um programa que seria voltado para música, então de entrevistas e tal. E ali que foi onde começou a minha história mais com o vídeo na frente das câmeras. Tive esse programa, não durou muito tempo, acho que talvez uns 6 meses eu devo ter ficado assim nesse programa de música, nessa produtora. Depois acabei saindo da produtora, saí também do canal, desse programa que eu tinha de música. E depois disso, voltei para fotografia, assim, fui fazer minha pós, minha especialização e tal, em fotografia. E aí, quando eu voltei para minha cidade, que é Tubarão, também aqui perto de Criciúma, no sul de Santa Catarina, eu comecei a trabalhar como fotógrafa, então, de produto, e depois de um tempo me convidaram para trabalhar numa TV da cidade. Na época, o mercado do audiovisual não era tão difundido como é hoje. Então, hoje você tem um canal na internet e você consegue produzir coisas, produzir conteúdos e tudo mais. E na época, isso foi em 2002, veja, 20 anos atrás, não era tão simples assim. A gente não tinha redes sociais, não tinha nada disso. Então, o negócio era muito mais através de produtoras e canais de TV. Então, se você quisesse entrar para esse mundo, não dava para ser independente. E aí eu fui trabalhar nessa nova emissora de TV que estava abrindo na cidade de Tubarão, que era vinculada à universidade, né, a Unisul, e me convidaram para ser cinegrafista na época, para trabalhar como cinegrafista. Eu nunca tinha trabalhado com câmera, só com produção de vídeo, mas não com câmera no ombro mesmo, assim. Nunca tinha operado uma câmera, só câmera fotográfica. Só que mesmo assim topei o desafio e fui trabalhar
como cinegrafista aí na emissora de TV. Então eu já trabalhei, daí comecei a trabalhar com jornalismo mesmo, sabe? E aí comecei a me encantar pelo jornalismo, por contar histórias, por poder ajudar as pessoas de alguma forma. E aí voltei para a faculdade, porque a grade na época era muito parecida, as disciplinas do jornalismo e de publicidade eram muito parecidas assim. Então eu acabei eliminando, digamos assim, várias disciplinas que eu já tinha feito em publicidade e propaganda e não precisei fazer de novo para fazer o jornalismo. E aí, em acho que 2 anos e meio, 3 anos mais ou menos, eu consegui terminar a faculdade de jornalismo. E aí, depois disso, desde então, eu venho trabalhado como repórter, né? Já trabalhei na Band, que era aqui de Santa Catarina, né? Que na época era TV Barriga Verde. E aí depois comecei na então RBS, que hoje é NSC. Comecei como repórter, né? E hoje estou como coordenadora aqui do jornalismo. Certo. E o mais impressionante é que desses grandes nomes, assim, posso considerar você, sempre tem uma grande trajetória e passa por diversas áreas do jornalismo, como cinegrafista, como repórter, na produção. Então, eu queria que você falasse sobre a importância disso, de saber um pouco de tudo, na área da televisão. Ah, importante sempre é, porque se você não entende de imagem, por exemplo, e você vai, é repórter, não entende nada de imagem, e você vai sai para fazer uma reportagem, você não vai saber, às vezes, pedir para o cinegrafista que tipo de imagem que você quer, né? Não vai saber direcionar, e se você não sabe editar também, não tem muitas vezes uma noção do que vai sair ali daquele teu material. Então, sabendo um pouquinho de tudo, a gente tem um controle muito maior do material que vai ser veiculado. Quanto mais a gente entende, enquanto repórter ou enquanto editor, ou enfim, qualquer que seja o cargo que tu tenhas, né, numa TV, quanto mais tu entende de tudo, melhor tu vai saber até direcionar as pessoas que trabalham contigo. Então, olha, pensei em gravar uma passagem assim e tal. E aí, se tu não entende, às vezes, da imagem, por exemplo, né, nem sempre vai sair como tu imaginou. Então, acho que esse é um dos motivos, assim, de ser muito importante a gente saber, acho que em todas as áreas que a gente vai, de profissional, né, quanto mais a gente souber. Nem que seja, não preciso ser especialista em imagem ou ser especialista em edição, mas pelo menos o básico, assim, para se virar, eu penso que todo mundo tem que ter essa base. Com toda certeza. E falando agora sobre rotinas, que jornalista, eu creio assim, que ele não tem uma rotina fixa todos os dias, porque às vezes acontece ali o imprevisível, né? Durante o jornal, durante a montagem do Jornal do Almoço, que é o que você apresenta. Eu queria que você falasse um pouco, você como editora, como apresentadora e como coordenadora da NSC-TV de Criciúma, como é que funciona a sua rotina para coordenar tudo, na hora do jornal? Fala um pouquinho para a gente sobre isso aí. Assim, a gente tem a rotina de vir para a TV todos os dias, mas o que acontece a partir daí nem sempre é a mesma coisa. Aliás, normalmente, todo dia a gente acaba se deparando com um problema diferente, um leão diferente, e a cada dia surgem novas pautas e novas histórias. Falando de rotina, assim, aqui na redação, vou falar da minha rotina, né? Eu chego na redação por volta de 8 horas da manhã, mais ou menos, 15 para as 8, por aí. Diferente do que muitas pessoas acham, que eu. Tem gente que me questiona se eu chego às 11 da manhã só para apresentar o jornal. Mas não, costumo chegar aqui bem mais cedo, né? E por volta de 8 horas, então bem no comecinho da manhã já. E aí a gente já
começa a. Claro que um esqueleto do jornal a gente também se organiza no dia anterior. Nós temos algumas coisas que são fixas nesse jornal, então a previsão do tempo é algo que a gente sabe que vai vir todos os dias. A gente tem alguns colunistas que fazem comentários no jornal, então esses a gente sabe que pode contar, que é um material que tu vai contar todos os dias, e então a gente já deixa meio pré-organizado de um dia para o outro. Mas no dia acabam acontecendo, normalmente acontecem várias coisas que estão totalmente fora do nosso alcance. Então, às vezes, chega a dizer, ah, hoje tem operação da Polícia Federal, sabe? Ah, a gente vai ter que prever, ah, já tinha organizado uma outra reportagem, estava marcada e tal, fazia uma semana, mas o factual é sempre prioridade. Então, a gente vai dar sempre ênfase, né? A gente vai sempre em cima do que for de mais factual. A gente teve agora, semana passada, por exemplo, aqui, um problema com chuvas, né? Praticamente o estado todo teve, quase todas as cidades do estado registraram algum tipo de ocorrência por conta da chuva. Então, em alguns lugares foi mais grave, em outros menos, mas aqui na região, por exemplo, foi uma das mais afetadas, a região sul de Santa Catarina. Então, assim, na semana passada, de quarta para quinta-feira, a gente teve o transbordamento do Rio Tubarão, que é um dos rios mais importantes aqui da região, e uma das cidades também, que é uma das maiores da região sul do estado. Então, a gente tem Criciúma, que é a maior da região sul, que é onde fica a nossa base. Depois vem Tubarão. E em terceiro vem a cidade de Araranguá. Então, só para fazer um comparativo assim de tamanho de cidade. E aí a gente teve esse rio transbordou, era algo que não acontecia há quase 50 anos. Então, foi algo. Eu estou falando assim, transbordou na área central da cidade, né? Na área central da cidade fazia quase 50 anos que isso não acontecia. Então, foi algo realmente extraordinário, assim, teve muitas pessoas que perderam casa, perderam tudo. Então, nesse dia, por exemplo, que foi, isso aconteceu de quarta para quinta, né, na quarta-feira à noite, na quinta-feira a gente estava planejando um jornal com os nossos quadros tradicionais, a gente tem algumas colunas também, coluna eletrônica de variedades. A cada dia a gente tem um quadro diferente no jornal. E naquele dia a gente teve que derrubar todo o jornal. E olha, hoje não tem como a gente falar de nada leve, porque não tenho como falar de dica de presente para o Dia das Mães, porque tem gente que está debaixo d'água, sabe? Então a gente teve que reorganizar todo esse jornal, juntar forças, porque a gente tem uma equipe que é uma equipe pequena, assim, não é uma equipe muito grande, né? Uma equipe mais enxuta. E só que hoje a gente tem também a vantagem de ter essa questão das redes sociais e da internet ter facilitado bastante as coisas. Então a gente consegue receber vídeos de todos os lugares. É claro que isso é muito bem apurado, né? O que a gente recebe de vídeo, a gente tem que ir atrás para saber se foi aquilo mesmo, se foi naquela data mesmo, porque a gente sabe que quando acontece enchentes e chuvarada, tem gente que tira fotos lá de 10 anos atrás e começa a mandar nos grupos, né? Então a gente tem um trabalho de fazer toda essa apuração. Mas, ao mesmo tempo, é muito bom, porque a gente não conseguiria estar em 10 cidades ao mesmo tempo, por exemplo. Mas a gente consegue receber material e editar material de 10 cidades que foram atingidas e afetadas. Então, aquele dia foi um exemplo assim que a gente saiu muito da nossa rotina, inclusive tirando os nossos quadros, que são tradicionais do jornal, para a gente conseguir contemplar bem essa cobertura da chuva. Então, assim, rotina de entrar e sair da TV a gente tem. Agora, o que acontece aqui dentro todo dia é um mistério. A gente sai de casa e não sabe direito o que a gente vai encontrar pela frente, assim. Com certeza. Falando um pouco assim sobre essas coberturas, tem um fato que até hoje chama bastante atenção, eu creio que só de mim,
que foi aquele assalto, um mega assalto em Criciúma em 2020, né? Fala um pouco como é que foi a cobertura da NSC, as equipes se mobilizando, as informações chegando. Eu acompanhei no dia do assalto, através das redes sociais, claro, e aí é uma movimentação, muitas informações. Então, assim, é um empenho, um trabalho da equipe para poder apurar e saber o que de fato é verdade ou o que não é. Então, explica para a gente como é que foi essa cobertura desse mega assalto em Criciúma, no ano de 2020. Inclusive, esse ano completa 2 anos, é isso? No caso, acho que em Exatamente, do novembro. Pronto, dia 30 de novembro. novembro para o dia 1º de dezembro, foi. Inclusive, só te interrompendo aqui, desculpa, teve até uma edição, o NSC Notícias, que foi ancorado para todo o estado da região de vocês, não foi isso? Foi, exatamente. Foi algo meio bem diferente para nós, imagina. Não é todos os dias que acontece algo desse tipo na cidade. Então, nessa noite aí, é muito engraçado, né? Porque a gente não faz ideia do que a gente vai estar fazendo. A questão das chuvas, por exemplo, que eu estava falando antes, a gente já vinha acompanhando a chuva, né? A gente sabia que em algum momento ia ter uma inundação. Agora, um assalto foi totalmente, a gente foi pego totalmente de surpresa, assim. A gente normalmente tem uma equipe que começa a trabalhar ali por volta de 5 horas da manhã, porque nós temos o Bom Dia Santa Catarina que começa às 6. Mas, coincidentemente, ou não, sei lá, a gente não tinha aquela equipe naquele dia, naquele horário, porque a gente estava com um repórter de férias. E aí, naquele dia, ia ser o nosso primeiro dia que a gente não ia ter vindo para o Bom Dia Santa Catarina. E aí foi, né? Terminou o expediente naquele dia, cada um foi para sua casa e tudo mais. E aí eu costumo deixar o meu celular ligado do meu lado, fica num volume alto, só que eu desligo a internet, porque senão eu não ia conseguir dormir a noite toda. Então, eu desligo a internet, mas deixo o celular ali. E aí, por volta de 3 horas da manhã, mais ou menos, o meu celular começou a tocar. E aí, eu olhei, era a editora do Bom Dia Santa Catarina. E aí eu pensei, nossa, será que deu alguma coisa errada, assim? Será que a gente mandou um boletim e o boletim ela não encontrou? Porque aquele seria o primeiro dia que a gente não teria equipe para vivos no Bom Dia. Então, tá, peguei o telefone, desliguei e fui para fora, porque minha casa toda estava dormindo, né? Todo mundo. Imagina, 3 horas da manhã. E aí liguei para ela, e daí ela assim: a tua cidade está pegando fogo. Eu assim: nossa, mas como assim pegando fogo? Daí ela assim: teve como é que ela. Não lembro qual a expressão que ela usou agora, porque a gente não sabia ainda que era um assalto a um banco. A gente achava que era mais coisa, né? O barulho foi tão grande que todo mundo achava que eles tinham assaltado várias agências na cidade. E aí ela falou assim: olha, o prefeito tá na Globo News. E aí eu liguei a TV na hora e realmente o prefeito da cidade estava na Globo News e contando. Como é que tinha sido mais ou menos que, né, os barulhos de tiros e tal, enfim. E aí, na hora, eu liguei para um cinegrafista, nosso aqui, o Rogério, e falei para ele: ó, vai para a TV que eu também tô indo, porque deu um problema lá na cidade, eu não moro em Criciúma, eu moro na cidade do lado, na cidade vizinha aqui. E aí, lá da minha casa, não deu para escutar nada de tiros, nem nada disso. E aí eu sei que eu vim para a TV, né? Cheguei aqui e tal, comecei a tentar apurar algumas coisas, e na hora. E aí eu sei que eu vim para a TV e comecei a apurar, e as pessoas já começaram a me ligar. Da rádio, do Hora 1, todo mundo já me ligando para saber o que estava acontecendo. Só que eu vim para a TV para encontrar com o cinegrafista para a gente ir junto para lá. E chegamos ali no centro da cidade, ainda
tava a polícia, tinha bomba na avenida ali, nas ruas. Enfim, estava tudo meio que acontecendo ainda, né? Era por volta de 3h30, 4 horas da manhã. O assalto tinha sido ali perto da meia-noite. Então, na hora eu cheguei ali, daí tava todo mundo falando, olha, foi em várias agências atingidas e tal, porque realmente eles passaram atirando em vários lugares, em lojas, em vários lugares. E aí a gente achava que era isso que tinha acontecido. Aí eu encontrei o delegado regional, né, da cidade. Ele estava de férias até naquele período, mas estava lá. E aí lá sim que eu fiquei sabendo que era, não, ó, foi um assalto ao Banco do Brasil, onde fica a tesouraria regional, aqui do Sul. E aí era um dia de 13º, se eu não me engano, enfim, até era um dia de pagamento grande, assim. E aí foi lá. E daí dali eu acabei ficando até. Daí na época tinha uma outra repórter que trabalhava aqui com a gente, mas que agora está em Florianópolis, a Bárbara. Ela estava na cidade também naquela noite. E ela estava no centro da cidade, então ela acompanhou tudo meio do começo também. E eu fiquei na cobertura ali de hora 1, Bom Dia Santa Catarina. A gente ficou meio que apurando na hora e já entrava com as informações, né? E aí depois, ali umas 9 horas da manhã, a Bárbara assumiu a cobertura lá para os livros do Bom Dia Brasil. E outros programas em outros canais também, né, que a gente tem da Globo. E eu tive que vir para ver o que ia ser do nosso jornal local, porque afinal de contas eu sou editora do jornal também. E aí subi, vim para cá, para a TV, para a redação, para a gente definir o que que poderia ser feito, para a gente conseguir contemplar de uma forma mais estadualizada, até porque era algo realmente muito fora do normal, em qualquer cidade de Santa Catarina. E aí naquele dia a gente optou por fazer uma edição meio casada com Criciúma e Florianópolis, então foi meio ancorada por Criciúma e Florianópolis. E aí a gente ficou o dia todo naquela loucura ainda. Vieram outras equipes de Florianópolis, veio a equipe do Núcleo da Globo, né, o pessoal da Rede. A gente estava aqui com três repórteres de fora, e cada um atuando num horário e cada um atuando em um segmento do assalto, digamos assim. Então, um pouco. Um repórter ficou responsável por entrevistar as pessoas que foram. Que presenciaram, né, as testemunhas, quem estava ali no centro que viu, quem gravou e tal. Aí o outro ficou responsável pelas investigações, então tudo de investigação era ele que ia atrás para saber, ó, encontraram carros, encontraram isso, encontraram aquilo, né? Era ele que ia atrás. Então cada um meio que se dividiu para que a gente conseguisse contemplar bem assim a cobertura. E aí de noite, né, foi no NST Notícias. A gente acabou fazendo a edição daqui, porque aí era um jornal, o NSC Notícias é um jornal pequeno, né? Ele tem ali 25 minutos, mais ou menos. Então, a gente falou praticamente o jornal todo sobre isso, porque tinha vários lados da história. Tinha um soldado da Polícia Militar que foi atingido. Tinha a questão das investigações, tinha a questão do banco mesmo ali, né? Então, enfim, tinha várias coisas para a gente mostrar. E aí a gente acabou optando por fazer então o jornal Notícias de Criciúma. Naquele dia eu acho que eu trabalhei das 3 da manhã até umas 8 da noite, mais ou menos. E aí, falando ainda no assunto coberturas, o que que é essencial para uma boa cobertura, para você apurar as informações com as pessoas certas de uma maneira mais apurada,
sem ter o risco de você estar passando uma informação que não é verídica para o telespectador? O que é essencial para uma boa cobertura jornalística? O repórter tem que ser chato, né? Tem que ser chato, não pode ter vergonha de perguntar, sabe? Então, ficou com dúvida, pergunta mesmo, não fica com vergonha de, ai, eu sou repórter, eu tenho que saber de tudo. Não tem que saber, né? A tua fonte tem que saber. Agora, você, enquanto jornalista, não necessariamente. Então, é claro que a gente tem algumas fontes que a gente considera fontes oficiais, e aí a gente vai muito por essas fontes oficiais, que são as forças de segurança, por exemplo, nesse caso do assalto, né? Então, é claro que eu não ia colocar na boca de um entrevistado que era uma testemunha, por exemplo, o valor que eles levaram do banco, sabe? Então, assim, eu não poderia chegar para uma testemunha no meio da rua, ah, quanto que você acha que levaram? Né? É uma informação que aquela pessoa ali não é o especialista para falar sobre isso. Tanto que eles levaram meses até para divulgar o valor, e até hoje tem uma discordância, assim, se realmente foi aquele valor ou se foi mais, sabe? Que foram muitos milhões de reais. Então, assim, ir nas pessoas certas, e insistir, sabe? Ser chato, assim. Ah, chegou sei lá, um amigo teu te mandou uma foto na hora do assalto, né? Você vai perguntar para ele: foi você que fez essa foto? Ah, não, eu recebi, foi encaminhada. Tá, quem que te encaminhou? Ah, foi o fulano, me passa o telefone do fulano. Aí tu vai no fulano, fulano, não, mas não fui eu que fiz a foto. Sabe, e tu vai indo até descobrir, porque, poxa, tu precisa das informações corretas para passar para o público, né? E aí, hoje em dia, com o tal do encaminhar coisas no WhatsApp, as pessoas acabam, ficou muito telefone sem fio, assim, né? Quando a informação chega lá no final, ela já chega totalmente distorcida. Então, a gente tem que estar sempre. E assim, o que eu falo sempre aqui para o pessoal da equipe é assim: confie apenas na sua apuração. Não vai atrás de informação de site, sabe? Não, a gente tem que apurar, não adianta. O que bate de informação, pode ser que a ideia surja de outras fontes, mas as informações elas têm que sair da apuração, assim, do repórter, né? Ou do produtor, ou enfim. Com certeza. Falando sobre fake news, a gente sabe que ano após ano, principalmente em um ano eleitoral que a gente está, o surgimento de fake news, o interessante é a forma como se espalha em poucos minutos, muitas pessoas já receberam aquela informação. Como é que funciona o trabalho de vocês para poder desmentir essas notícias? Que muitas vezes serve só para propagar alguma coisa, manchar a imagem de alguém ou algo do tipo. Tem até o fator fake, né, do G1. Eu acredito que o G1 Santa Catarina atue junto com o fator fake do G1, acho que é no Rio de Janeiro, né? Então fala um pouquinho como é esse trabalho de desmentir as notícias que circulam por aí, os boatos. Pois é, a gente tem muita coisa circulando que não chega nem a ser fake news, né? É notícia errada mesmo, sabe? Porque as pessoas. Porque a fake news ela é feita com aquela intenção, né? Ela é propagada com aquela intenção de manchar a imagem de alguém, ou enfim. Então, muito do que aparece é simplesmente notícia errada de alguém que quis compartilhar algo rapidamente e acabou espalhando uma foto, uma informação que não era bem aquilo que estava acontecendo. Então, tem muito disso, né? Essas informações erradas que acabam circulando por aí, que acabam nos dando até mais trabalho. Sempre falo assim, que às vezes uma reportagem que tu pega para construir do nada, tivemos prejuízo de 1 milhão de reais nas lavouras, né, na cidade de Criciúma, por conta da chuva. Ok, vou construir a minha reportagem em cima daquilo ali, então vou atrás de um especialista,
nas lavouras, vou atrás de um produtor, vou atrás, sabe, de algumas fontes nesse sentido. Se eu recebo, sei lá, 20 vídeos de uma suposta plantação que teria sido destruída por conta da chuva, eu vou ter que ir atrás para saber quem gravou os vídeos, eu vou ter que ir atrás para saber se aqueles vídeos foram gravados recentemente, se foram na última chuva ou se foram há 5 anos atrás. Então, assim, às vezes dá muito mais trabalho a gente desmentir, digamos assim, uma informação do que a gente construir uma reportagem do zero, sabe? A questão das fake news, assim, a gente tenta se proteger e se precaver de todos os lados, claro. Então, assim, principalmente na época de eleição. Fulano de tal está sendo acusado de, sei lá, né, algo grave, enfim. Ah, mas olha só, o fulano de tal, ele é do partido tal, que é bem atuante, assim, assim, e aí, de repente, a gente vai atrás e descobre que foi algo plantado. A gente tenta se precaver, lógico, a gente está sempre atrás e sempre fuçando, especialmente nesse período. Cuidar para não falar com um candidato, que a gente sabe que não pode no período eleitoral, a gente não conversa, né, não faz entrevistas com candidatos, mas todo mundo está sujeito, né? Então, assim, é algo que infelizmente pode acontecer. A gente não está escape, sabe, de ser usado de alguma forma por pessoas que têm má índole, né? A gente tenta se proteger, mas infelizmente não é assim que a gente consegue. Sobre eleições, como é que funciona a cobertura local das emissoras, como a NSC de Criciúma, em especial porque esse ano é uma eleição para presidente e eleger também os governadores e deputados, né? E senadores também. Como é que funciona a cobertura de sucursais como a NSC de Criciúma? A gente costuma fazer o acompanhamento dessa eleição. Então, os repórteres normalmente ficam na rua, vão entrevistar as pessoas, saber de curiosidades. Por exemplo, uma pessoa idosa de 98 anos que decidiu ir lá e votar, saiu da sua casa e tal. Então, é um personagem bacana da gente entrevistar. A gente fica muito, como a eleição é, digamos, mais longe da gente, porque nessa eleição, por exemplo, a gente não tem nenhum candidato a governador, nem a presidência, nem, sabe, que são os cargos maiores, assim, a gente não tem ninguém aqui da região. Então, a gente fica realmente acompanhando a questão mais de perto ali da votação mesmo, né? Então, assim, deu problema numa urna. A gente vai lá, acompanha, faz boletins, né? Durante todo o dia na programação tem boletins. Então, assim, ó, pessoal de Criciúma, a zona tal passou para o colégio tal. Então, pessoal que vai votar nesse lugar, fiquem atentos, porque mudou o local de votação, né? Então, a gente procura focar muito nessa questão do serviço, assim. Nas eleições, geralmente é assim que funciona. Quando é para o prefeito, que é algo mais próximo da gente, aí sim a gente faz o acompanhamento também da a hora que os candidatos vão votar, né? A gente sempre faz esse acompanhamento, aí depois acompanha a hora da apuração dos votos, sabe? Agora, quando é mais presidência e governador e tal, então fica um pouco mais distante para a gente acompanhar nesse sentido, né? Dos candidatos ali, para estar perto deles, assim. Denise, e sobre desafios da comunicação, qual é a sua visão sobre os desafios para o jornalismo, principalmente nos tempos atuais? E agora, as fake news, acho que é um grande desafio. A gente está sempre lutando com essa coisa as redes sociais, ao mesmo tempo que vieram para ajudar bastante na questão da gente ter uma ajuda a mais, digamos, das pessoas que podem nos enviar um vídeo, por exemplo, de algo que esteja acontecendo nas suas ruas.
ao mesmo tempo, as pessoas começaram a espalhar muita coisa e descredibilizar, assim, o jornalismo, sabe? Então, ah, mas eu vi no WhatsApp que aconteceu isso. Tá, mas quem curou? Sabe? Isso é uma fonte confiável, né? Ah, não sei, não sei, eu vi no WhatsApp. Então, acho que isso é um desafio, assim, essa coisa da profissão estar até as pessoas estarem um pouco descrentes, assim, do jornalismo, sabe? Então, acho que isso é um desafio. E a gente rala pra caramba para que isso não aconteça, né? Então, às vezes dói um pouquinho, assim. A gente vê a mãe lá falando da notícia do WhatsApp e acreditando naquilo piamente, sabe? A gente tentando falar que, olha, não é bem assim, né? Então, isso acho que é um desafio mesmo. A gente encerrar aqui a nossa entrevista, eu queria que você falasse o que é ser jornalista para você. O que é ser jornalista para mim? E agora, gente? Tão difícil resumir assim? É porque são várias coisas, né? Mas eu acho que a gente está sempre em busca da verdade, a gente conseguir levar informação relevante e que realmente faça a diferença na vida das pessoas, porque não tem preço a gente conseguir ajudar alguém através do nosso trabalho. Várias vezes a gente já fez reportagem aqui de alguém que está precisando de uma cirurgia, está precisando de um tratamento de saúde, e aí em seguida que a reportagem vai para o ar, a gente já recebe aquele retorno positivo, assim, olha, conseguimos atingir a vaquinha que a gente estava tentando e arrecadando dinheiro e tal, sabe? A gente recebe uns retornos muito positivos, assim. Então eu acho que o jornalismo é isso, sabe? É a gente levar material de qualidade, né? Informação de qualidade para as pessoas e conseguir ajudar de alguma forma. Denise, a gente primeiro quer agradecer a você por você ter tirado o seu tempo num dia tão corrido, que eu imagino que seja, ter batido essa conversa tão bacana aqui com a gente, né? Se fosse pelo tempo, a gente conversava mais sobre outras coisas, mas uma outra oportunidade aí a gente vai aqui esse papo com outras ideias, outras temáticas, e a gente quer que você deixe um recado aqui para o pessoal do Papo N1 aqui no N1 Play. Deixar um recado? Isso, pode ficar à vontade, o que você quiser. Ai, gente, e agora? Bom, vou deixar um recado então para de repente quem está começando na carreira ou quem está de repente pretendendo atuar nessa área de comunicação, de jornalismo. O recado que eu deixo assim é que vai para você ir atrás dos seus sonhos, assim, né? Se é essa área que te encanta, né? E que te brilha os olhos, assim, então vai atrás dos seus sonhos, porque a nossa área a gente trabalha muito, mas ao mesmo tempo é engraçado assim que a gente às vezes está numa cobertura de horas e horas e horas, mas a gente não quer largar enquanto a gente não termina, sabe? Então é algo que é um vício, assim, eu diria. Ao mesmo tempo que é corrido, é difícil, e tem pessoas que não entendem, né, a profissão, mas para quem gosta, não tem preço, assim, eu não trocaria por outra. A gente agradece demais. Aguarda só um instante que eu vou encerrar aqui. A gente termina de agradecer a você, tá bom? Se você quiser acompanhar aqui no canal, a gente espera uma próxima entrevista. Até.